light workers. Karma tem sido visto como uma lei cósmica de causa e efeito. É uma balança que, ao longo da nossa vida aqui, vai pendendo ora para um lado, ora para o outro. Pessoas acreditam que o karma é levado com a pessoa quando ela parte e, no ciclo encarnacional, como outro ser biológico, resetado em sua memória, ele volta para afetar a vida daquela pessoa, equilibrando e ajustando os erros, colocando os pingos nos is. Todos nós, sem exceção, pensamos. Temos uma vida emocional e, como todos sabem, é delicado lidar com as camadas que compõem nossa vida. Estamos vivendo o tempo chamado agora. Esta é a nossa realidade. Se uma pessoa se sente culpada por uma decisão errada que cometeu, essa culpa pode acompanhá-la por toda a vida, se não souber lidar com a questão. Ela estará então criando o seu próprio karma. Quanto menos autoestima e amor próprio, mais baixa fica a energia. Hoje estamos como estamos, mas amanhã tudo pode mudar para melhor. Não aceite carregar fardos que não são seus, mas que apenas foram inseridos em sua vida para corroborar a ideia de castigo, pena, punição, penitência. Como libertar-se? Lembrando que o passado já passou e só existe como lembrança na sua mente. Se você prejudicou alguém, perdoe-se. Deixe o passado no passado. Não o convide para ser seu parceiro no chá da tarde, nem para compartilhar o mesmo travesseiro à noite. Quem somos hoje é fruto de um conjunto de escolhas, boas ou más. Mas não estamos no passado, nem somos o passado. Pessoas inconscientes, não despertas, não conseguem entender. Por isso sofrem. Sofrem e depois sofrem mais um pouquinho, porque se recusam a entender que não existe esse tipo de pensamento no universo. Lembre-se de que não existe lei no universo feita pela nossa mente tridimensional. Até a noção de bom ou ruim foi criada por nós. Algumas pessoas acham que fazer determinada coisa é algo bom, outras já discordam, acham que não é tão bom. O universo não tem conflitos, nem tem uma mente limitada, distorcida, manipulável e tridimensional. O que você construir na sua mente é ali onde sua mente vai morar. Você produz seu karma, aqui, na vida tridimensional. Somos chamados para produzir harmonia, mas ela deve primeiro ser originada em nossa mente. É assim que nos tornamos seres humanos melhores a cada dia. Não seja seu algoz, seu juiz. Entre em sintonia consigo mesmo. O lado que vence é o lado que você mais alimenta. Não tome para si uma capa de vítima a vida inteira. Tristeza e raiva não mudam o passado. Livre-se disso. Se alguém te prejudicou, perdoe, siga em frente. Caso contrário, você ficará andando em círculos sem conseguir chegar a lugar algum. Emoções mal resolvidas causam muitos mal-entendidos. Nós somos os quebradores da nossa própria roda, dos nossos ciclos de sofrimento. Você não é mais a mesma pessoa. Culpa, raiva, ódio, vingança, falta de perdão. Esses podem ser karmas de alguém que escolheu guardar tudo em uma mochila emocional e a carrega a vida fora, sem deixar que ninguém ajude a abri-la, sem deixar que ninguém ajude com esse peso. Nesse processo de transição pessoal, só há um caminho: seguir em frente.
Quanto menos peso, melhor. Ajude-se ou permita que alguém te ajude. Seja leve. Neste mundo tridimensional, karma é o que você cria e carrega, mas não é o que o universo reservou para você. No processo de despertar da alma e na expansão da consciência, siga em frente, conectando-se cada vez mais com o todo e com o seu eu superior. Acredite, o passado é passado. Mas se você traz o passado para o seu presente, você nunca ficará em paz. Encontre-se. Nunca perca-se de si mesmo. Seja feliz, seja luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita sabedoria.